E aí, meu povo! Salve, salve! Como é que vocês estão? Tô na área, Freire Neto aqui com vocês no Motores e Ação nesta terça-feira de carnaval, 1º de março, 8 horas, 2 minutos. Terça-feira, 8 horas da noite, é dia e hora de resenha automotiva, nosso podcast do Motores e Ação. Meu amigo Edvar Souza já está aqui a postos. O Alexandre, direto de Goiânia, daqui a pouco também deve participar aqui conosco. Claro, vocês que fazem parte aqui do canal, ou você que está chegando agora, aproveita para se inscrever e ativar as notificações. Deixa o seu joinha, vai deixando o seu joinha e o seu comentário, sempre falando seu nome e a cidade onde você mora. Hoje estamos ao vivo pelo Facebook, pelo LinkedIn, pelo YouTube, Twitter, Twitch e também pelo canal Rodas e Motores dos meus amigos Fernando Campos e Alexandre E, diretamente de Goiânia. E se você pedir um iFood, ele acaba de chegar porque está tocando aqui sem parar, vizinho aqui a produtora. Então atenda, pelo amor de Deus, senão vai atrapalhar muito aqui a nossa resenha. Antes de começar a nossa resenha, vamos falar aqui o seguinte: aproveitar para mandar um super abraço para todo mundo que está acompanhando a gente. Vamos dar as boas-vindas logo. Vocês estão vendo aqui do meu lado, né? Esse aí é o Jeep SUV. Antes de trazer e dar boa noite ao meu amigo Edivar Souza, vamos falar sobre IPI 25% menor. Será que os preços de carros vão baixar? Hein? Vai baixar o preço ou não? Segundo tema, vamos falar de Renault. Promete uma forte ofensiva com o novo Megane e o Arkana chegando aí, além de Oroch, além de Duster. Tem muita novidade aí na Renault. Vamos ver aí como é que deve se comportar. E nesta terça, a Ford apresentou mundialmente o Ford Everest, o SUV que vem para enfrentar SW4 e Commander. E a gente fala de Stellantis, fala de mercado e fala de Jeep elétrico ainda no canal hoje, na nossa super resenha. Vamos dar as boas-vindas para ele, Edivar Souza, meu parceiro, meu conselheiro, já está junto aqui com a gente. Boa noite, Edivar Souza. Ambiente Boa novo noite, aí. boa noite. Manda ver aí. Muita Pois coisa é. essa semana, hein? Muita coisa. Terça-feira começou com tudo no Como se mercado. diz, terça-feira gorda. É, Só não é de carnaval. eu tava tentando me lembrar dessa expressão aí que eu escutava muito na Bahia. Terça-feira gorda e amanhã é quarta-feira de cinza, né? Nesse ano Mas é tudo de cinza. vamos embora. Edivar Souza, vou começar aqui com os comentários da semana aqui. Tem alguns interessantes, inclusive. Tem um cara aqui que sentou a pua, como eu falo. Ficou com raiva aqui dos nossos comentários. Um abraço para o Aender Guilherme, ele que é apaixonado pelo Pulse, que carro bacana. Agora que o Douglas Alves, ele não disse de onde é, disse que respeita muito os apresentadores, pois acompanha a gente em canais diferentes, mas esse discurso como se fosse normal e vamos aceitando é inaceitável. Como que o carro com motor, com carro popular, 1.000 ou 1.300, 1.500 com turbo, sobrecarregado de plástico no acabamento ou SUVs, que na realidade são carros hatch, com suspensão mais alta, com preço de carro de luxo, literalmente estão tirando o consumidor brasileiro de bobo. É só não comprar. Saúde, harmonia, prosperidade, todos abraços. Douglas Alves. Concordo e não concordo. Pois é, rapaz. Não Saúde. concordo com a argumentação de plástico, de tal, não sei o quê. Isso é mesmo que dizer que carro bom era o carro dos anos 50, que era todo de ferro, você batia, morria e o carro estava inteiro. Pois é. Ao mesmo tempo que concordo com é só não comprar. É só não comprar, é só trocar o canal da televisão, é só desligar o computador, é só fazer o que quiser. Cada um tem o seu direito, né? Exatamente. Cada um tem seu direito de opinar e dizer e tal, e a gente respeita o direito de cada um e a opinião de cada um. Vamos embora.
Quero trocar meu HB20S, é o João Tomé, com 3.900 quilômetros. Está querendo fazer um leilão aqui. João Tomé, entre em contato com a gente pelo WhatsApp. Carros não irão baixar, pois tem aí sem palavrões, hein? Daniel Rodrigues aqui, não adianta esses palavrões, essa raiva. Amor, mais equilíbrio. E aí, eu estava até explicando, até aproveitando esses comentários, eu estava explicando recentemente para o meu amigo, meu primo João Freire, justamente isso. Você tem hoje vários tipos de modalidades e várias formas de poder adquirir o seu carro. Né? Você tem como comprar o carro novo, você tem como comprar o carro seminovo, tem como comprar o carro de leilão, você tem como usar o Uber ou o transporte coletivo, você tem como alugar um carro, você tem como fazer assinatura, né? Fazer um leasing, né? Nessas formas aí de ciclo Toyota, de Next Jeep, enfim. Existem várias formas. E cada um encontra a sua melhor forma, né? Que se adapte aí. E o mercado é esse. Não tem como a gente ficar aqui destilando o que a gente pensa sem pensar e achar que vai resolver a gente gritando aqui na internet, né? O mercado é esse, a gente tem nossas opiniões e o mercado vai se adaptando. Vamos seguindo em frente? Mais alguma coisa para falar, Edvar? Não, isso aí, vamos seguindo. Primeiro tema de hoje, vamos falar de IPI 25% menor e alguns aumentos já anunciados em março. A notícia do IPI reduzido, né, de 25% foi anunciada na sexta-feira, dia 25, ou foi na quinta-feira? Sexta-feira, 25. Decreto 10.979, no qual informa o seguinte: até 25% da alíquota do imposto sobre produtos industrializados para grande parte dos itens manufaturados do Brasil, incluindo veículos. Segundo a Secretaria Especial da Receita Federal, a estimativa do impacto da medida é 19,6 bilhões em 2022. É o que destaca aqui o Ministério da Economia. A gente vai ter, na prática, mais informações e detalhes sobre o assunto nesta semana, né? Porque apesar de não ser carnaval em várias cidades, né? Foi ponto facultativo, os bancos eu acho que não funcionaram, né, Edivaldo? Ontem e hoje, né? Ontem e hoje os bancos não funcionaram. E amanhã só de tarde. E amanhã só depois de meio-dia. E a gente deve ter aí o mercado financeiro também parou. E amanhã a gente deve ter uma noção disso. Mas Edivar Souza, eu já venho, Edivar Souza e amigos aqui do canal, já venho com a informação. Tem aumento já anunciado, confirmado na própria Fiat. Eu vou até trazer aqui para vocês a informação. E a Jeep também anunciou o aumento, né, para o Renegade e para toda a linha. A gente deve ter a confirmação amanhã, né, quarta-feira, dia 2, mas a Jeep vai anunciar o aumento para o Renegade. Eu mandei até aqui para o Edivar, deixa eu ver se eu acho, está aqui. Então, Edivar, a pergunta que eu faço para você, que eu queria o seu comentário, é o seguinte: esse aumento aí, né, já anunciado nos carros, e vai refletir na redução ou a redução não vai refletir, não vai ter mudança nenhuma? Eu acho que vai ter menos aumento. Ninguém vai baixar preço, não. Certo? Uhum. Como o Renegade disse, já estava planejado, certo? Porque esse desde aumento, na verdade, na prática, ele só vai entrar em vigor quando eles entregarem esses carros todos, digamos assim, certo? Que só vai ser lá para abril, digamos. Abril, maio, né? Porque abril, maio. Renegade, A fábrica não fabrica 10, 11 mil carros por mês, não. Certo? Então, quase maio. Então, esse aumento, na verdade, é lá na frente. Né? Eu acho que as outras vão... Podem até dar aumentos já programados para esse comecinho de mês, porque ainda não estão entendendo bem como é que está... Qual vai ser o valor exato da lei e tal, porque tributação no Brasil, você pensa, uma montadora não sabe como. Rapaz, é complexo. Né? Tributação no Brasil não é fácil. Então, e além do que, os valores são pequenos, né? Porque veículos 1.0,
que é a grande maioria do mercado, eu acho que 1.0 é mais de 50%, 60% do que se vende. Fala, mas não tem mais carro popular, eu sei, mas o turbo é tudo 1.0 também. Isso. Que também tem o IPI reduzido. É, num carro de 100 mil reais, vai ser R$ 1.200 a menos. Até menor do que a maioria dos bônus que as montadoras gostam muito de trabalhar, né, Edvar? Exatamente. Então, você não vai perceber uma queda, não. Não vai perceber. Isso é mais jogada política como um todo. Agora, como é linear para todos os produtos, não é só para carro, certo? Talvez se perceba em outros produtos, certo? Sim. Principalmente porque a gente não tem essa rotina de aumento, de acompanhar aumento de outros tipos de produto, né? Então, vamos aguardar. Eu acredito que no mercado de automóvel não vai fazer grande diferença, não. Certo? Não vai fazer grande diferença. Pois é, mas como a gente daqui a pouco vai falar um pouquinho sobre mercado, a gente sabe que neste mês de março, a gente pode até aproveitar já essa pegada aí sobre valores e sobre vendas. Fevereiro foi um pouco melhor do que janeiro, mas foi até o dia 27, se eu não me engano, 28, 24% menor do que fevereiro do ano passado, né? Uhum. Então, março deve começar, né, já com muitas promoções, muitos bônus, muitos diferenciais, e já tem várias montadoras anunciando dificuldades na produção de veículos, né, Edvar? Aí eu volto. Se só vai ter desconto se tiver sobrando. Isso. Ninguém vai dar desconto porque está vendendo, faltando. Não faz isso, certo? Tem montadora que fabrica demais para depois dar desconto. Isso. Mas numa questão dessa que está faltando peça, não acredito que vai ter aumentos ou que vai ter descontos sem o produto estar disponível na loja. Quando eu digo disponível, é disponível. Disponível é pelo menos 20 dias de estoque. Não é uma unidade com 20 dias de estoque que vai receber desconto, não. É o estoque médio da marca estar com 20 dias de demora para vender. Certo? Porque isso gera custo de juro, de outras coisas e tal. Aí pode valer a pena dar desconto para poder sair logo o produto e liberar o PAT, né? A questão é o que é desconto hoje em dia. Porque eu me lembro bem, quando o carro custava 25 mil reais, se dava 500 reais, mil reais de desconto. Certo? A montadora dava. O carro custando 70 mil reais, que são os mais baratos hoje, era para dar o quê? 1.500, 3 mil, certo? Eu não vejo tanto isso ainda não, sabe? Faz tempo que eu não vejo isso. Verdade. E aí tem, eu acho que a Caoa Chery anunciou que a fábrica de Jacareí vai dar uma parada. E a Jacareí produz o Tiggo 3X, se eu não me engano. A Yamaha também anunciou a parada de alguns modelos. Chevrolet vai parar a Gravataí, que é onde é feito o Onix e o Onix Plus, né? Vai dar umas férias. Estava até atualizando isso aqui. A fábrica da Caoa Chery de Jacareí vai dar, inclusive, um período bem grande aí. Não sei se um mês, enfim. Vamos esperar. Mas vamos falar de mercados? Eu mandei as tabelas aí do fechamento, Sandro. Esse fechamento aí não é o total, né? Foi até, acho que até segunda-feira ou até sábado. Deixa eu ver se eu acho aqui. E aqui tá. A Fiat terminou o mês em primeiro com 26.239 carros emplacados, com 22% de share. GM em segundo com 17 mil, Hyundai em terceiro com 13, Toyota em quarto com 13.206, né? Hyundai em terceiro com 13.334, Volkswagen com 11.423, Renault em sexto, sétimo Jeep, oitavo Honda. Honda reaparecendo no top 10, graças ao Honda City, né? Caoa Chery
seguindo no top 10 aí com, em nono. Nissan em décimo, Peugeot em décimo primeiro. Aí depois Citroën, Mitsubishi e Ford aparecendo em 14º. Mas na primeira colocação dos importados, né, Edvaldo? É, com aquilo que a gente disse, né? Se o objetivo da marca é ser importada, então ela está bem, né? Eu acho interessante aí a Nissan em décimo. Veja mesmo, a Nissan tem 3 produtos à venda só, né? É, tem o Versa, o Kicks, tem a picape, né? A Frontier, tem o elétrico. Tem o Leaf. Tem o Leaf mais, pronto. Tem o Leaf mais. Só isso aí, eu contei aqui. É, que desse número aí da Nissan, o Leaf foi 50 unidades. Uma venda até boa, viu? 50 unidades é uma venda boa. É você. Então, a Nissan em décimo, com 2.800 unidades quase, é interessante, né? Com 3 produtos mais fortes à venda, só. Tem um retorno aí, que eu não sei de onde é que está vazando aqui com força. Meu amigo Alexandre E já está a postos aí, diretamente de Goiânia. Boa noite, meu velho, tudo paz? Ele não está ouvindo a gente, não. Fala, grande Freire, meu amigo. Tudo bem aí com a turma? Tudo em paz? 100%? Não. Estava dando uma olhada aqui nós nos elétricos. Nós somos os carnavalescos que falamos de automóveis, né? Unidos do carro novo e do carro seminovo. Viu, Freire e Alexandre? Eu estava olhando aqui na lista dos elétricos, o 500E vendeu 88 unidades em fevereiro. É muito carro, viu? Verdade. Eu soube que eles receberam aí um lote extra. É, porque, por exemplo, em janeiro tinha vendido 19. É um número bem interessante. Bem interessante mesmo. Mas eu acho que não é um número frequente, assim, não tem esse volume. É só porque chegou, né? Tava armazenado, represado as vendas, né? Exatamente, exatamente. Entendi. Exatamente. Alexandre, eu acho que você está com um retorno meio atrasado aí, está com um delay grande aí do que a gente está falando. Não sei se você está ouvindo pelo StreamYard ou pelo que está indo no ar. É bom você tentar ouvir pelo StreamYard. Entre os carros mais vendidos, né, a Fiat Strada bateu aí 7 mil unidades, subiu 14% em relação a janeiro, né, Edvaldo? É, a estrada está muito bem na foto e a Fiat conseguiu entregar, né? O que é importante é isso aí, conseguir entregar esse número todo, né? Isso. 7.300 unidades, né? 7.300, é 277, é. O que eu estou estranhando, sabe, Edivaldo? Não sei se é o problema na fábrica de gravata aí, ou se é o preço. O Onix, desde que voltou, não voltou com aquele gás todo de vendas, né? Eu acho que é o mercado, certo? Uhum. E queira ou não queira, a Strada é um produto que engrenou exatamente naquela hora que o Onix caiu. E naquela faixa. Porque em 2020 a Strada passou o ano todo quase se arrastando, né? Nas entregas, né? É. 2021 foi que ela entrou. Quando ela entrou, pouco tempo depois, o Onix caiu. Então, eu acho que o mercado está mais devagar, as vendas estão menores, certo? E esse é o tamanho do Onix mesmo para esse mercado. O HB20, apesar de criticado, certo? Segue aí, é um top carro 3. Com uma fidelidade absurda, né? Quem compra quer de novo e fica e não sai. Impressionante. É. T-Cross aí, taxa zero, funciona, né? Funcionou, hein? Quase dobrou as vendas aí. Uhum. 42% de aumento em relação a janeiro. O Compass em quinto teve uma queda, né, de menos 4%.
Pode ser o efeito Renegade também, né, Edvar? Uhum. Ah, com certeza. Com certeza. Onix Plus em 6. Porque, na verdade, o número não é pequeno, né? 4.500 unidades de um carro, que o mais barato custa 140 mil quase. É, não é pequeno mesmo. Não é pouca coisa, não. Quando você... É muito próximo a Onix e a HB20, por exemplo. Verdade, muito próximo mesmo. Inclusive, vários meses aqui em Natal, o Compass foi o carro mais vendido. Em vários meses. Agora, o interessante também aqui é Argo e Mobi voltando ao top 10, né? Uhum. E o Pulse, você vê que está com problemas mesmo de pressa, porque em dezembro teve muito Pulse, Argo e Mobi não foi bem, não foram bem. Esse mês agora, Mobi e Argo foram bem, né? E o Pulse deu uma queda grande esse mês, né? Um detalhe entre Pulse e Toro também foi, assim, foi pouquinha coisa menor do que janeiro, é as centrais multimídia, né? Sim. Que são similares, né? Mas será que essa queda das vendas do Pulse não tem também um efeito do aumento do ano passado para esse ano? Porque subiu 5% os carros do Pulse, né? Ficaram mais caros também. Eu acho que não, Alexandre, porque tem muito pedido para entregar ainda, sabe? É. Eu diria que podia ter impactado se o Nivus tivesse vendido muito mais. Mas ele não vendeu. Ele vendeu mais, porque janeiro vendeu. Certo? Pode ser, realmente, pode ser. Vendeu. O Nivus vendeu 75% a mais do que em janeiro. Certo? Cresceu. Eu não sei se a Volkswagen também está fazendo taxa zero para o Nivus. Não, tá não. É só o T-Cross. Tá não, né? Pode ter sido o T-Cross também que causou um impacto. Porque essa condição que a Volkswagen estava fazendo no T-Cross é muito forte. É muito forte. É, e tem o Renegade. Eu acho que o Renegade, nesse lançamento de fevereiro, até, Alexandre, eu queria ouvir sua opinião, Edvar também. Eu acho que o Renegade balançou muito aí o mercado neste mês de fevereiro, afetando não só carros maiores, como menores também. O que é que vocês acham? É, como o mercado está muito desatualizado, vendas versus emplacamento, ou seja, eu vendo hoje, mas só emplaco daqui a um bocado de dias, certo? Precisa saber, ter uma ideia, assim, quem está dentro da montadora sabe qual o estoque que tem de carro, ou na montadora ou na rede, para saber se alguma coisa está acontecendo. É o que eu falei no começo, né? Os dias de estoque estão aumentando. Se os dias de estoque de alguns carros aumentaram, é porque sofreu algum impacto de concorrência ou de mercado mesmo, certo? Ou de preço. É difícil a gente daqui dizer, mas tem que fazer todas as suposições aí, como o Alexandre está falando. Verdade. O que é que você acha, Alexandre? Então, eu estava até vendo, né? Janeiro foi o pior mês de vendas de automóveis em 14 anos, gente. Nunca foi tão ruim, né, um período. E aí a Jeep traz um produto que era muito aguardado, né? Muita gente estava esperando o Renegade com esse novo motor, porque existia uma queixa gigantesca daquela motorização. Que uma das principais reclamações é que o carro tinha um consumo muito grande. Então, acho que gerou uma expectativa e eu acho que isso, o tal do efeito rebanho, né? Todo mundo esperava, guardava muito o carro e quando chegou, isso acabou facilitando. Acho que isso foi bom. Acho que, de certa maneira, a Jeep conseguiu trazer o carro num momento pontual, na minha opinião, para que isso causasse um impacto grande, inclusive, na procura desse modelo, né? Porque a briga nesse segmento ela não é fácil, não. Uhum. É verdade. Vamos em frente. Antes da gente entrar para o segundo tema, mandar aqui um abraço para a galera aqui, o Damião, o rei do Tocantins aí. Abraço, meu velho. Você que está aí no agro, aquele abraço, um abraço para todo mundo do grupo da Fiat Toro, hein? Um abraço para todo mundo que prestigia a gente aqui, os fãs de Toro, os Toro Lovers. Marcílio Castro sempre aqui com a gente. Roberto Paiva de Mesquita, aquele abraço. Luiz Henrique, Marco Antônio Martins, sempre fala aí, quem puder nos comentários, coloca a cidade também, tá? E deixa o seu legal, hein? Deixa aí o joinha. Segue também o canal Rodas e Motores do meu amigo Alexandre, lá no Goiás, nosso parceiro
no Centro-Oeste. Marcos Rosado, aquele abraço. Gilson Batista, diretamente de Raul Soares, aquele abraço, meu velho. Rodrigo Pinheiro de Oliveira, Marcos Rosado, tá dizendo que tá sem som. Tá tudo ok, não tá, Sandra? Irã Paiva, boa noite, sempre já tô na área. Luiz Henrique, já tá aqui antecipando o nosso próximo assunto. Vamos falar de franceses. Vamos falar de Renault, meus amigos, porque tem novidades da Renault na área. Marcos Rosada de Mossoró. O Gilson Batista. Está todo mundo feliz aí, empolgado com a imagem que a gente botou no começo do programa, que vai ser o encerramento aqui. Então, fique ligadinho até o final, que a gente vai falar sobre o Jeep elétrico e as novidades da Stellantis. Samuel, força na fé, é fã da Renault. Emiliano Bechara, um abraço aí diretamente de Belém do Pará. Vinícius Rezende Barreto, que é de Goiânia, tá sumido. Vem-te embora, meu amigo, participa aí com a gente. Pet RN, top, um show. Deixa seu like, se inscreva no canal, ative as notificações e vamos embora. Grande Clésio Dantas já está na área, mandando um abraço para o Edivar Souza. O Clésio, que é Fiat Lover. Valdeci Nascimento também está aqui com a gente. Sóstenes Omena, não sei aonde vai parar os preços dos automóveis. Esse carro deve ser bom, mas quando chega no Brasil vem depenado e caro. Ele é conterrâneo de Edivar. Torcedor do Santa Cruz. Será, hein? Se o cara for esporte. Fala aí, seu time aí, Sóstenes. Aquele abraço, meu velho. Olha aí, Clésio, fevereiro, o faturamento do Pulse para a rede foi baixíssimo, tá vendo? Faturaram um pouco o Pulse para a rede. Jean Vieira também está aqui. Anderson Santos, Santa Cruz do Capibaribe, aquele abraço. Todo mundo participando aqui com a gente. Quem estiver ao vivo acompanhando a gente, aproveita para ajudar o canal. Manda aquele velho superchat, vai se inscrevendo e ativando as notificações. Mas, meus amigos, Alexandre e Edivar Souza, e você aí que está acompanhando a gente aqui no canal, a Renault resolveu apertar o acelerador, pisar fundo, como o Alexandre e anunciou a volta do Megane ao mercado brasileiro, dessa vez com uma nova plataforma, né? E seguindo a pegada do Kwid E-Tech, que vem... Vem aí o Megane E-Tech SUV. Será um carro para brigar com o Volvo ou para brigar com o Jeep Compass, Edivar Souza? Rapaz, se for um carro elétrico, certo? A Renault vai ter que mudar a imagem dela muito, certo? Porque esse carro não vai ter um custo razoável. E eu não acredito na força que a marca tem hoje ainda para vender um produto num valor muito alto. Certo? É complicado esse trabalho aí para ela. Certo? O carro é lindo, muito bonito, assim, é só o que eu posso dizer, né? Não conheço, só pelas imagens mesmo. Mas quando a gente fala em marca, lembro muito bem de se falar na Fiat, e hoje em dia a Fiat tem consciência disso, que a marca não aguenta um veículo luxo. A marca aguenta até trabalho de luxo, mas não luxo. Ah. Certo? E a Renault é muito similar à Fiat no Brasil. Certo? É uma marca de acesso. Eu não sei realmente... a não ser que seja somente para gerar atração pela marca mesmo, para resolver esse problema de marca. O carro vem para resolver o problema de marca. É um carro de exibição, digamos assim, só para marcar a presença. Mas o carro é maravilhoso. Se ela quiser vender em volume, vai ter trabalho. Eu não imagino um carro elétrico desse custo aí numa marca como a Renault, certo? Como a gente falou aqui no 500, que é um produto bem mais simples, bem mais em conta, digamos assim, já é uma venda pequena. Certo? Para mim é um carro de imagem. É um carro de conceito, né? Ele vem forte aí. Estão falando aqui em cerca de 300 mil ou mais. Uhum. Vem para bater de frente com o Volvo, né? O que você acha, Alexandre?
Cara, vamos pensar, né? A Renault está precisando de produto aí para o mercado, né? Para poder brigar, né? Se você for avaliar e pensar mesmo, o que a Renault tem hoje no mercado? Duster, Captur, Kwid, possibilidade de trazer também o Kwid elétrico. Então, e eu acho que isso acabou refletindo também nas vendas da Renault, que não são tão esperançosas assim. Então, a Renault realmente, sim, ela precisa dar uma mexida e trazer um SUV, com certeza, um carro maior, porque é engraçado, né? Se você pegar a Renault Captur, ela não é um carro ruim, é um carro grande, né? Um carro espaçoso, mas não emplaca, não vende, né? A Duster vende melhor do que a Captur, né? Então, não pegou, não sei se não pegou no gosto dos brasileiros a Captur, e com isso a Renault tem que se mexer, trazer produtos novos para concorrer, porque tem que vender, já que a participação na Renault hoje no Brasil, ela não é das melhores, né? Eu ainda não vi, mas acho que das marcas francesas, se a gente pegar a Renault, Citroën e Peugeot, eu acho que a Renault, ainda, se brincar, ainda está perdendo para os primos, né? Perdendo para Peugeot e para Citroën em termos de vendas. Ela hoje é a sexta. Ela hoje é a sexta em vendas. É a melhor francesa, né? Ah, é, das marcas é a melhor francesa? É. Tem um trabalho. Agora, é um carrinho interessante, bonito visualmente. Tem personalidade, né, Edvaldo? Tem personalidade, né? Muita, muita mesmo. O carro é muito bonito. Né? Roda de esgoto polegadas. Eu lembro quando as montadoras mostravam pré-série ou até desenhos estilosos dos produtos que iam lançar, a proporção da roda era sempre gigantesca. Uhum. Quando a gente via o produto na realidade, era aquela carrinho de mão. Né? Pois é. Mas hoje em dia isso está evoluindo, né? Talvez uma versão mais em conta não tenha esse rodão, já cai um bocado o visual, porque essa roda aí realmente está contribuindo muito com o estilo do carro. O mestre Fábio Trindade, do site Motorum, aquele abraço, Fábio. De vez em quando ele acompanha a gente aqui do site motorum.com, esteve na França, viu o carro, né? Inclusive ele escreveu na matéria lá no Motorum dizendo o seguinte: o Zoe, né, mais equipado, que é, o Zoe que é vendido aqui por R$ 229.990, lá na França custa 33 mil euros. A expectativa é que esse Megane venha topado, né, topo de linha, por R$ 300 mil. É carro para vir brigar com o Volvo mesmo, né? Volvo elétrico. É porque 33 mil euros é R$ 200 mil. Ó, sem impostos. Sem impostos. É, se o Zoe custa 200 mil aqui, 229, o Megane vai ser um carro para poucos mesmo. Né? E o Zoe custa quanto lá? 35 mil euros. 33. Ah, certo, então. E quanto será que custa esse Megane elétrico lá? Deixa eu ver aqui se eu acho... 40 mil. É, 41 mil. Então, vamos lá. 4 vezes 6, 24, mais 10% em cima foi o que colocaram no Zoe. Dá 270 por aí. É o preço do elétrico sedã da JAC, né? Sim. Com capacidade aqui, ó, com autonomia de 470 quilômetros, ele tem 2,70 de entre-eixos e tem um design bem arrebatador, aí, bem interessante, eu gostei bastante. É. Não é fácil, não. Seguindo em frente, mas ainda na Renault, meus amigos, chegou a vez do Arkana. Desde 2018 se fala nesse SUV também no mercado brasileiro. E seguindo a turma que é louca por clickbait, né? Louca por aqueles títulos avassaladores, né? E Arkana é com K, né? Será que o Arkana chega para bater o Compass e bater aí o Corolla Cross, Ed Vassoso? Caímos?
Será produzido no Brasil? Todos importados, viu, Elivar? Vai ser um... O Arcana vai ser hybrid. Qual seria o concorrente desse carro? Porque esse não é um SUV feito Corolla Cross. O Corolla Cross está mais para um SUV... É, o Arcana tem essa pegada de fastback, né? Ó, de cupê. É, né? Exato. É. Mas ele preço. Vem concorrendo mais com o estilo do HR-V, talvez? É dessa galera aí. Dessa galera aí. É, eu acho... Lembra complexo, muito a BMW. Igualzinho à questão do Megane, certo? Marca, custo, certo? É, muita opção no mercado. Né? E aí é complicado. Como estratégia de negócio, me parece muita soberba de achar que... Uma pergunta capciosa que você me fez raciocinar na semana passada. Eu vou fazer para os dois. A vinda desses dois carros é mais vaidade ou é mais necessidade de mercado? Alexandre, você primeiro. Tem que trazer, né, Frei? Principalmente assim, porque talvez esse carro venha concorrer, por que não também com o Compass? Tem que trazer um carro. Tem que dar uma mexida. Então, eu não acredito que é só vaidade, não. É necessidade da Renault. Renault tem que dar uma mexida. Porque se você comparar o crescimento das outras marcas, a Renault cresceu pouco, né? Então, o problema acredito. É ser um carro para competir, um carro importado, né? Esse carro aí vai ser... É carro para 300 conto. É carro para brigar com BMW, com Audi, né? Mercedes. Não consegue trazer um carrinho bacana, mas em conta, não? Será uma versão? Complementando exatamente isso aí que você está falando, Alexandre, eu acho que tem um vácuo, certo? Entre o resto da linha que está com vida no Brasil da Renault e chegar nesse espaço aí, certo? Provavelmente esse vácuo vai ser... É preenchido por produção local. Certo? O novo Duster, aquele X, não sei o que lá, tal, que é muito bacana, certo? É, talvez o novo Logan, que foi lançado na Turquia, se eu não me engano, que tem um outro nome, certo? E que não é tanto baseado no Clio mesmo, certo? Bom, eu acredito que eles vão ter alguns espaços aí para preencher com a produção local. Então, esse carro aí seria, como eu falei no começo, vitrine para a marca. O objetivo não é volume, não é nada. É dizer, eu estou aqui, existo, tenho vontade, olha o que eu consigo fazer. Certo? Uma nova Renault, né? Uma nova Renault. Isso, exatamente. Interessante. É mostrando o que a Renault pode oferecer. E o interessante é que o Arcana, quando chegar, provavelmente só em 2023, né, ou no segundo semestre, enfim, ele deve chegar junto aí do Fastback, né, que vai ter essa mesma pegada, podendo ser um pouco menor, ou deve ser menor, mas com essa pegada coupé aí, né? Mas a pergunta que eu faço, assim, galera, só para um ponto. E aí jogo aqui a braba. Esse questionamento. Se Duster e Captur fossem bons produtos de fato, precisaria trazer o Arcana para cá? Esse é um ponto interessante, viu, Alexandre? Mas eu acho o seguinte, o que é que a Renault está fazendo? Ela está se distanciando da Dacia, que são esses produtos aí, Duster, né? Oroch, que vai ter aí um tapa na peruca, uma harmonização facial, e partindo realmente para a Renault mesmo, né? Trazendo esses produtos aí com cara de Renault de verdade. Né? A Captur já foi uma tentativa, né? Mas eu não sei, eu acho que é a equação dos preços em relação à concorrência. Acho que essa é... Essa equação aí chama-se valor percebido.
certo? Disse valor. Não é preço, porque as pessoas não sabem dizer o preço dos carros. Valor percebido. Ele não percebe um valor tão grande no produto A. Às vezes o cara está querendo comprar um Duster mesmo, certo? Aí ele fala, não, o Duster... Se um Renegade, ele sabe o preço do Renegade. Se o Renegade é 127, o Duster deve ser uns 110. Aí quando ele vai lá, vê que o Duster também é 127. Isso. Só que se você olhar o produto em si, pode até similar. Todos os dois têm motor 1.3 turbo e tal. Tem quase os mesmos itens, certo? O intangível, que não é mensurável na calculadora ou como itens, certo? É o que é valor. Então, valor não está na mente nem no bolso, né? Está no coração. Não é... É uma coisa... Então, entregar valor não é fácil. Você faz isso com muito tempo e muito investimento em comunicação. E hoje em dia é mais difícil ainda, porque você não tem... Isso. Não é você chegar lá antigamente, você chegava no intervalo do Jornal Nacional, gastava um tubo de dinheiro e botava 2 minutos de comercial seguido e pronto. Todo mundo viu. Hoje está muito complexo. Hoje em dia você não faz mais isso, você tem que sair conversando com um, conversando com outro, e a coisa é muito... As pessoas se falam muito mais, né? Isso. Então, quando você via um comercial na televisão, se você quisesse reclamar daquele comercial ou daquele produto para alguém, você tem que pegar o telefone e ligar para outra pessoa. Dizer, rapaz, tu viste essa propaganda aí agora? Que coisa mais chata, não gostei desse carro não, tá, não sei o quê. Hoje, o cara vê a propaganda na rede social e ali mesmo mete no pau e todo mundo que viu aquilo ali também vai ver quase que sua reclamação, seu problema, o que é que você teve. Então, a atenção ao cliente tem que ser muito precisa e é muito mais caro fazer isso. E você mudar a marca não é fácil. Não é fácil. E só a título de informação aqui, o Arkana virá importado da Coreia do Sul e virá híbrido, né? Então, e como o Alexandre enfatizou bem, o próprio HR-V, que chega no segundo semestre, né, da Honda, também vai ser produzido aqui no Brasil, mas existe uma expectativa grande que ele seja híbrido também, né? Não tem a confirmação da Honda. Então, ele é lá da fábrica da Samsung, né, que fabricava o... Como era o nome daquele sedã grande da Renault? O último sedã da Renault no Brasil grande. Fluence, pronto. O Fluence era um carro da Samsung Motors que a Renault absorveu. Olha aí. Agora, pois existe, assim, só para complementar, para encerrar assim, o mesmo assunto, o conflito é encerrar, óbvio, mas existe uma resistência, né, de carros franceses no Brasil, né? Renault, Citroën, as pessoas têm uma... Falar, comprar carro Peugeot. Porque são bons, são tecnologias, inclusive, pouco compreendidas. São carros com mais avanços tecnológicos do que os outros demais. Você fazer uma comparação, existe um pensamento diferente de um carro, de quem produz um carro francês e de quem produz um carro alemão, por exemplo. A lógica de pensamento é bem diferente. É verdade. Aproveitar e mandar um abraço aqui, viu, Alexandre? Para Marcos Antônio Martins, direto de Itumbiara. Isso aí, Itumbiara. Vem aqui, fábricazinha que tem aqui da Mitsubishi, né? É verdade. O Sóstenes é torcedor do Náutico, viu, Edivar? Uhum. Grande Sóstenes, um abraço aí. Você e o César Mafra, da Renault, que é torcedor do Náutico. César, aquele abraço, meu velho. Vamos tomar aquele velho café. Amazona Prestes. Boa noite. Lembra do meu Fuso? Foi trocado o motor pela Ford. Você me ajudou na garantia, me dando uma força. Deu tudo certo. Obrigado. Abraço. Valeu, Amazonas. Eu conto com você, hein? Aquele abraço. Alguém falou aqui nos comentários, deixa eu ver quem foi. O Renault que eu falei da Turquia é o Taliante. Acho que é esse. Taliante. Ah, esse não foi vendido no Brasil, não.
Não, é novo, ele foi lançado agora. No, ah, ele tomou o lugar do Logan na Olha aí, Riva. O Tarcísio comentou aquilo que a gente falou em off hoje. A Peugeot vendeu mais de 1.000 carros 208 em um dia. Não é vendeu, né? É emplacou. Emplacou. Certo? É. Isso provavelmente é uma entrega a uma locadora. Com certeza. Ricardo, a gente vai falar já sobre a Stellantis, tá? Fica ligadinho aí, porque tem novidades da Stellantis. Aquele abraço, meu velho. Grande Jonathan Machado está aqui nos bastidores. Capitu era pobre demais por dentro, agora melhorou, mas ainda não resolveu 100%. Boa noite, Renault vai trazer o Talian. Não se falou nada ainda. É, Samsung Fluence com powertrain Nissan, o Ricardo está dizendo aqui, ó. Com powertrain Nissan, ok. Perfeito. Vinícius, torcedor do Vila Nova. Aquele abraço, Vinícius. Vamos seguindo em frente, porque hoje teve lançamento, mas antes da gente falar do lançamento, quero aproveitar para mandar um super abraço para os meus amigos do Barões do Café, meu amigo Felipe Coutinho, grande Rodrigo Coutinho e Marcelo Coutinho. Essa semana tem Café do Barões. Vamos providenciar a caneca para mandar aí para os meus amigos aqui da nossa resenha. Edivar Souza em breve estará aqui em Natal para a gente fazer várias reuniões lá no Barões. Amanhã, se der tudo certo, estarei lá também. E sexta-feira tem gravação no Barões do Café. Um abraço para todos que fazem parte do Barões do Café. Se você vem a Natal, aproveita para conhecer Seaway Shopping. Se você quiser mais informações, @baroescafé. Tem muitas novidades em breve. Franquias pelo Brasil e pelo mundo da Barões do Café, parceiro. Motores e Ação, tamo junto. E Edivar Souza, meus amigos do Motores e Ação, da nossa resenha automotiva. Aproveitando a turma dos clickbaits aí. Acabou para SW4 e para Jeep Commander, Alexandre e Edivar Souza. Será? A Ford lançou para o mundo o Ford Everest, que deverá, em pouco tempo, chegar ao mercado brasileiro. Vamos trazer imagens da Ford Everest. O carro chegando na Europa e na Austrália, com a pegada aí de SW4, misturada com F-150. O carrão ficou bonito, hein, Alexandre? Pois é, a pergunta que eu faço também é a seguinte: vamos fazer o que com a Território, hein, Frei? Você responde com a pergunta, essa foi boa. É, amiga, essa aí é pergunta para os universitários, viu? Vão fazer o que com a Território? Vai ter uma nova Território em breve, né? Eu tenho duas dúvidas aí sobre a Território. A Ford realmente trouxe esse carro para vender? Produto tem disponibilidade à vontade? À vontade que eu digo, não é um ou dois carros por loja, não. É carro. Não, são poucos. Porque ó, ele vende muito pouco, né? Se você olhar o mercado de importados, né, ele vendeu igual a um Mini Cooper esse mês de fevereiro. Certo? Que tá deve ser um preço razoavelmente próximo. É 220, 210, 220 o Território. Porque a Ford não faz comunicação desse carro, né? Mais, né? Parou completamente. Então, eu me pergunto se tem estoque realmente, porque se tivesse, ele parar de comunicar o produto é complicado. Assim, não entendo por que seria. Mas vocês acham que esse Everest aí entra nesse espaço de R$200 mil? Não, esse é carro para competir com, como eu falei, com a Trailblazer, com a SW4, né? Na faixa aí de 200 para quase 300, né? Essa é a terceira geração do Everest. Tem chances de ser produzido na Argentina, né?
E chega bem completo, né? Bem completo mesmo. Inclusive, a Everest, ela usa um chassi da Ranger, né? Exatamente, exatamente. Da nova Ranger que chega aqui em 2023, 2024. Estão falando aqui que o SUV tem grande chance de chegar ao Brasil com fortes rumores de que será produzido na Argentina junto com a nova picape na fábrica de Pacheco, com valores acima de R$300 mil. É. A SW4 hoje custa 395 e a Trailblazer 368. Deve ser nessa faixa aí da Trailblazer, né? É. Justamente. Não teria por como o carro ser 20% mais barato. Seria um... É, até porque a gente tem aí o Bronco Sport, ele é vendido hoje a 270, né? Então. A Everest vem acima disso aí, com certeza. Vai vir acima de 300 mil. Motor diesel. Mesmo os motores que virão na nova Ranger, né? Não, e outra coisa, né? Como, e aí falando outra marca do Compass, por exemplo, é monobloco. Por essa razão que você tem um carro um pouco mais barato, né? Mais, com preço mais em conta. Aproveitando que a gente... ainda tem isso, né? Esse carro aí é chassi, né? Isso. É chassi. Igual a Ranger. E a gente está falando, o Compass, por exemplo, é monobloco. Por isso o carro é um preço mais em conta. Esse não, é base chassi da Ranger. Então, por isso vai vir com o preço lá em cima. Não tem como ser barato essa Ford Everest. Até aproveitando um spoiler aqui, a Ranger 22-23 já está no configurador da Ford, né? Vai ser lançada agora, semana que vem, né? Com os preços de 220. A partir de 220 e a top custando R$319.990 da Ranger. A Ranger Limited. Então, meus amigos, é carro para 350, 360 mesmo, viu, Ivan? Nessa categoria aí de sete lugares grande, o Commander já é o líder, já derrubou a Hilux, a SW4. Esses dois meses do ano, ele já tem 3 mil unidades emplacadas contra menos de 2 mil da SW. E menos de e pouco mais de 1.500 do Tiggo 8. Ou seja, mais um tempinho ele vai somar os outros dois principais concorrentes. Repete aí o número, Edivar, por favor. 3.050 unidades do Commander, janeiro e fevereiro, tá? No ano. Uhum. 1.880 da Hilux, da SW4, certo? E 1.800... Não, é que eu digo 3X, peraí. Tiggo 8, 1.548. Dobrou, né? Quase, né? Impressionante. Quem apareceu nas vendas aqui nesse mês de novo foi o Logan também. Tava sumido. Parece que a Renault começou a fabricar. Pois é. Interessante. A pergunta que eu faço é o seguinte, só uma dúvida. Imagina se essa Ford Everest viesse da Argentina, como as Rangers vende lá. Imagina isso, um carro com preço mais acessível. Isso é uma maravilha em termos de preço. Pois é, e ele deve ser fabricado lá, viu, Alexandre? Então. Já o território vinha da China, né? Ou vem da China? Sim. Da Argentina também vem a SW4, né? A SW4 vem da Argentina. SW4, Hilux, Ranger, todas as... A Frontier, né? Da Nissan. Vai ser assunto da próxima resenha. Vamos falar da Exceto Nissan. Exceto a S10. Todas são da Argentina. Exceto a S10, todas são da Argentina. É verdade. É, Vinícius, vem para mais de 300 mil, dependendo de quando for lançada, né? Mas que o carro, falando em carro, em veículo, ele ficou bem agressivo, bem bonito, né, Edivar? Não, sem dúvida. Eu só não gosto muito desses carros com essa roda preta, grande com a roda preta. Parece que não terminou. Sei não. Ele tem outra versão aí que não tem a roda preta, eu achei mais interessante. Não acho. Eu só acho esportivo.
Para mim, tá parece bem... carro dos anos 70 sem calota. Tá bem bruto, não, Alexandre? Ah, eu curto. Eu gosto desse visual, essas rodas tipo Black Piano, esse negócio meio... parecendo que tá querendo te morder o carro. Olha para você, meu bravo. Eu gosto desses visuais, assim, que pegam públicos diferentes, assim, pegam galeria mais nova, pega o cara também mais conservador. Então, eu curto, eu gosto do visual. Aliás, a Ford, nesse quesito, ela tem que falar. A Edge é um carrão, na verdade. Ford Edge, o carro, um carro. Então, eu curto, eu gostei. Pois é. E aí, a conversa que eu tive na última coletiva... da Ford, né, no lançamento da Maverick, foi falada que teremos muitas novidades em 2022. Ainda, fiquemos atentos às novidades da Ford, que é hoje a importadora líder nas vendas do mercado brasileiro, né? Está aí bem à frente das demais concorrentes. Em breve a gente traz aí as novidades. Sandra está mostrando a outra roda aí, Edivar. É, exatamente. Uhum. Eu vi uma notícia aqui agora. Aquele navio que estava pegando fogo na costa de Portugal, cheio de carro importado e tal, afundou. Ixi. Não, mas tinha seguro, né? Mas mesmo assim, fica a gente. Não, eu sei, mas os carros eram sob encomenda, por exemplo. Várias Lamborghinis que estavam nele, era o final da produção de um modelo. Não fabrica mais. Porque nesses carros aí, o problema do cara não é receber o dinheiro de volta, não. Ele queria o carro, né? João Venturi aí está dizendo aí, Edvar, aquele rodão de ferro preto, né? É, exatamente. Eu me lembro que na década de 70 o pessoal pegava a Chevette e pintava a roda de preto. Dizia que era bonito. Quem não tinha dinheiro para comprar roda de magnésio, né? Lorival dos Santos concorda com você também aí. Gênero, número e grau. Valeu, Lorival. Jonathan, não vi o flagra não do Renault, não. Se você puder me mandar... Mas ele concorda com qual das besteiras que eu falei aqui? Com essa da roda, deve ser, né? Com essa da roda. Beleza, meus amigos. Então, Ford Everest está aí. Quem quiser fotos e vídeos é só falar comigo. Em breve tem vídeo completo com todos os detalhes da Everest aqui no canal. Vamos trazendo essas informações. E deixa o seu legal aí, deixa seu joinha, comenta, fala sempre a cidade onde você mora, compartilha para geral. Um abraço para todos os seguidores e inscritos do Rodas e Motores. Quem ainda não é inscrito e não segue o Alexandre E, aproveita para se inscrever. O Alexandre, que é nosso parceiro do Motores e Ação, o rei de Goiânia, de Goiás, do Autódromo, do Cartódromo. Em breve aqui no canal também, Fernando Campos, o Buana, preparando aí um editorial que eu vou mandar o mote para ele, porque o Fernando é gente da melhor qualidade. Tem, sem dúvida, um dos melhores textos do jornalismo automotivo e é pai dessa fera aqui. Foi quem nos apresentou, né, Alexandre? Fernando Campos. Não esqueça aquela viagem que a gente veio para a Suécia, testando naquele frio, hein, Fernandão? Fernando, foi bom. Aliás, vocês foram para a Argeplog, não foi? Argeplog. É, eu lembro disso. Pergunta boa para finalizar o assunto Ford aqui, de Vassouza e Alexandre, bate pronto. Fala igual a Galvão Bueno. Pá. Sem conversa. Será que a Ford pode voltar a produzir no Brasil? Não. Nem sonho. Perspectiva, com certeza não. Alexandre? Também não acredito. Se a conta estiver fechando com trazendo carro importado, tá maravilhoso. Eu também acho. É, mas, meus amigos... Existem fábricas que fecharam as fábricas e abriram outras. Certo? Mas pode até produzir, ela só não vai fazer uma fábrica do tamanho da Bahia. Numa produção de 250 mil, 300 mil unidades de ano. Ela não vai fazer uma fábrica daquele tamanho. A Mercedes, por exemplo, fechou a fábrica de Juiz de Fora que fazia classe A e fez uma fábrica nova no interior de São Paulo, depois fechou de novo e vendeu.
Não, mas era Mercedes... uma fábrica de produção pequena, né? E a Mercedes Caminhões que entregou a fábrica para produzir carro chinês, né? Para a JW, uma marca chinesa, Audi. JWM, Great Wall. Isso, exatamente. Exatamente, ela vendeu, né? Vendeu. Ela vendeu a fábrica. Né? Vendeu a fábrica. Vendeu. Agora vai produzir carro chinês, ou carro chinês e elétrico também. Meus amigos, neste 1º de março, a Stellantis fez uma coletiva diretamente da Holanda, terra da, onde tudo é liberado. Um abraço, Fernão Silveira. Lembra da gente, Fernão? Aquele abraço, super Fernão. Está devendo uma visita aqui em Natal e no Mangai, né? Não esqueça, não. E anunciou aí muitas coisas. Ele vai estar estudando todo o conteúdo do comunicado da Stellantis. Vem com várias brabas aí até sexta-feira, né? Teremos aqui no canal. Mas a primeira, pode mostrar imagens aí, Sandra Mello, porque o povo está em polvorosa aí, querendo ver. É esse SUV elétrico, meu amigo Jonathan Machado, meu amigo... esqueci o nome dele agora, Renato Aspromonte, Kleber Design. Quero a opinião de vocês sobre esse design aí, desse SUV elétrico. Ed Vassouza, Alexandre e amigos. Ficou bonito, hein? Lindo. E é menor do que o Renegade, né? Menor do que o Renegade. O Carlos Tavares, o português, que não tem papa na língua, que fala toda hora o que você perguntar, né, apresentou hoje o primeiro Jeep 100% elétrico, menor do que o Renegade, e será lançado no primeiro semestre de 2023. Ele fez sua estreia, né, foi apresentado no plano estratégico da empresa até 2030, que vem aí com muita pegada elétrica, né? Sobre os pilares capacidade, liberdade ao ar livre e diversão com estilo. As imagens são feitas por computador, mostra um modelo bem compacto, que lembra até um pouco o Renegade, com a grade clássica aí da Jeep e com a pegada aí em LED, né, Edvar? Essa grade aí bem futurística. Ele é uma mistura de Renegade com Cherokee. Cherokee. Grande Cherokee. E vem naquele tamanho do 2008, né? Possivelmente sendo fabricado na plataforma CMP do grupo PSA, onde é feito 208 e 2008. Agora, mais uma vez, eu não conheço nenhum Jeep que tenha essa proporção pneu-carroceria. Uhum. O que você achou, Alexandre? Eu curti bastante. Engraçado que nós temos um gosto muito europeu, né, o brasileiro. Eu gosto desses carros menores, assim. E agora, lembra demais, realmente, os Jeeps Renegade, né? Uma ideia, assim, daquele farol traseiro. Curti bastante, gostei mesmo. E faz parte daquele projeto, né, da Stellantis, desde o ano passado, de trazer 6 carros aí, né, apresentar mercado, novos produtos aí. Então, tem que trazer. Fazendo parte, né? Duas coisas aqui chamaram bem a atenção, viu, amigos? 75 modelos elétricos até 2030 e a empresa pretende tornar-se totalmente elétrica na Europa até 2030. É ali. 2030 é ali para carro. Falta 8 anos, né? Faltam 8 anos. Um detalhe interessante que também está citado no comunicado, na apresentação, é reforço da parceria com a Aimo, certo? Que é a empresa do Google de automação de carros autônomos, que usa a minivan pacífica da Chrysler como produto de desenvolvimento. Isso é forte. Eles querem trazer forte. Célula de combustível de hidrogênio, né? Já para esses carros. Também, também. Projetos bem interessantes, assim, acho bem bacana. E sendo eles investiram.
Não foi a Stellantis, não, foi a Iveco, desculpe. A Iveco, que não é do grupo Stellantis, não tem, só tem um acionista em comum, né? Investiu muito dinheiro naquela fábrica de caminhões que a GM também investiu, como é o nome dela, que até teve uma ameaça de fraude, que um vídeo dela, que ela divulgando, foi descobriram que o carro estava descendo numa ladeira e não andando no plano, como o vídeo apresentava, mas que ela já, o presidente renunciou, tal, ela já retomou e começou a produzir aí agora caminhão junto com a Iveco na Alemanha, e vai ter caminhão com célula elétrica, com célula de hidrogênio, que diga, célula de hidrogênio. E como o Freire disse, desses 75 carros, eu até estava lendo isso essa semana, e eu até escrevi para a rádio, 26 são de comerciais e de outros segmentos, e os 25 que sobram são de carros e caminhonetes, né, destinados para o mercado americano. Então, bem interessante. Isso vai dar uma chacoalhada, hein? O interessante é que o primeiro carro elétrico 100% fabricado e ser vendido no mercado americano vai ser a Doblô. Que não tem mais. É vendido nos Estados Unidos como Ram ProMaster. Uhum. Ela deve ser lançada na Europa já, né? E logo depois vai vir a picape 1500. A Ram ProMaster vai ser lançada já em 2023. Outra coisa, eu estou separando aqui umas imagens que eu baixei aqui da apresentação para mandar aqui para a Sandra, para ver se dá tempo ainda. Justamente isso que o Alexandre falou. E lembrando que... achei. Lembrando que esse ano, né, era para 2019, mas esse ano... já teremos, né, provavelmente no dia 4x4, agora em abril, tanto o Renegade quanto o Compass 4XE, né, híbrido, plug-in, sendo apresentado com 2 anos de atraso, uma grande possibilidade da Grand Cherokee, também híbrida, chegar esse ano ainda ao mercado brasileiro. E ano que vem, além desse SUV elétrico, a Ram elétrica. Eu não sei se a gente falou aqui na resenha ou se foi no nosso grupo, mas a gente falou nessa possibilidade aí. É outra novidade para o ano que vem, né? Ele fala da Ram 1500 elétrica em 2024 só. Inclusive, no comunicado tinha umas imagens. Oi? Não, estou aqui ainda. Só aí. Minha câmera que morreu. O comunicado, inclusive, fala nisso, que em 2024 até tem imagem. 2024, isso. E vocês leram, e lógico que também acompanharam, que a Stellantis, nessa empreitada aí, ela quer dobrar aí a receita para 300 bilhões de euros, né, que dá mais ou menos aí 1,7 trilhões, né, que é da uma cotação aí recente. Então, imagina, e manter esse lucro operacional. Imagina esse plano de investimento ele passa a ser forte, né? Uhum. Uma coisa interessante é que ela faturou no primeiro ano de vida, agora em 2021, 151 bilhões de euros. E a meta é faturar em 2030 300 bilhões de euros. Se isso é aumentando o volume de vendas, ou aumentando, ou porque esses carros elétricos são muito mais caros, eu não sei, né? Pode ser uma coisa ou outra, né? Não, com certeza. Porque eles são bem mais caros. Por exemplo, o 500 elétrico custa 30 mil euros, o 500 a normal custa... Se não me engano, 16, 17. Não, e você imagina você ajustar essa operação aí desses dois dígitos aí, no caso, a gente está falando de 1,7 trilhões, né, de receita que eles querem dobrar praticamente. Imagina sustentar isso aí ao longo da década. Não, e uma coisa,
em 8 anos. Ó, vou dar um exemplo meu. Em 2000, acho que foi 2000 ou 2001, não me lembro, mas acho que foi 2000 ainda. A Fiat inaugurou a fábrica de motores Fire no Brasil. Certo? Era um espetáculo, porque ela era dentro do mesmo galpão onde tinha a fábrica dos motores Fiasa, que era a geração anterior de motores. Você olhava para a fábrica de motores Fiasa, estava aquele monte de gente com a mão em cima dos motores e tal, não sei o que lá. Você olhava para a fábrica de motores Fire, tinha quase ninguém, mas tinha gente, certo? Se eu não me engano, na fábrica de motor Fiasa, tinha algo em torno de 150 pessoas a 200 pessoas quando ela inaugurou, na fábrica de motor Fire, que diga. E na Fiasa tinha quase 600. Quando inaugurou Firefly, que é o 1.0 hoje do Argo, certo? 1.0 turbo e tal, 1.3, né? Foi em 2016. A capacidade era maior do que a fábrica anterior, ia ser no final, e tinha 19 funcionários e 500 robôs. Era uma coisa impressionante. Ou seja, para você montar esses carros elétricos, montar, desenvolver, tudo mais, da manutenção depois, você tem que criar todo um ecossistema de mão de obra. Apesar do robô fazer tudo e tal, mas como quem mexe nesses carros depois que o carro sai de garantia? Será que a pessoa vai continuar levando na concessionária? Como é que é a rota desses carros usados depois? Eu queria até me lembrar. Qual foi o primeiro carro elétrico a ser vendido no Brasil? Vocês lembram? Primeiro carro elétrico? Eu até estou curioso. Vocês estavam comentando, eu não tinha entrado na live ainda, sobre os IPIs, né? Como é que fica o IPI? Carro elétrico vai ficar mais barato também? Como é que vai ser? Tem diferença para carro elétrico, para carro combustão, híbrido? Eu não sei dizer qual é o IPI dos carros elétricos, certo? Se tem IPI ou qual é, certo? Não sei dizer. Porque, teoricamente, isso não é baseado na potência do motor e peso? Na cilindrada, né? Isso, na cilindrada. Isso. Então, o carro elétrico pode ter uma classificação de algum outro produto elétrico. Não sei, certo? Realmente não sei como é, mas é fácil achar. Vou ver se eu procuro aqui agora. Mas não achar, vai ter redução também. Vai ser 25% mais barato o IPI, porque os carros importados pagam o IPI novamente. Mesmo que já pagaram lá nas suas origens, entendeu? Era só, fiquei curioso, queria perguntar para vocês, são os meus mestres, então tinha que perguntar aos universitários. Só mostrar aqui essas imagens que a gente baixou aqui, começando com essa imagem aqui dos utilitários, Sandra. Está falando aqui, ó, um Avan, 5 mil unidades em 2024, né, um Avan grande, depois uma mid-size van. Aí. Olha, ele é feito por eficiência energética, viu, Alexandre? Ah, é? É, certo? Boa. E tem faixa de pagamento que vai de 7% a 20% antes, então, dessa redução, certo? Então, quanto mais eficiente, paga menos. Exatamente. Faz sentido. Bom, depois, depois a gente tem aqui, tem uma tabela interessante, Sandra, é a dos carros icônicos, né, que tem aqui as marcas de luxo. É a próxima imagem. Pode voltar para a gente, depois volta aí, Sam. Tem uma ofensiva aí de 100 lançamentos de 2022 a 2030. E carros entre 6 mil euros e 200 mil euros. Maserati Gran Turismo de luxo, tem Alfa Romeo, DS, Lancia, que é uma marca premium. Aquilo que a gente até comentou, né, Edivar, no nosso negócio automotivos, sobre a formação, escala, né, escalação aí, ou formação das marcas, né? A gente tem a Jeep aí abaixo da DS, Alfa Romeo e Lancia. Abaixo da Jeep a gente tem Dodge, Ram e Chrysler, com novidades, inclusive. E abaixo dessas marcas, a gente tem aí Citroën no topo da pirâmide, tá vendo aí?
No topo não, desculpe, na base, né? Na base da pirâmide. Fiat, Opel, esqueci aquela, Abarth, Vauxhall e Peugeot. E para os lançamentos, a gente tem aqui a última imagem, que ele fala aqui das novidades para 2024, nesses carros que estão cobertos. Aí em 2023, aí tem uma van da RAM, né? O interessante é, deve ser no mercado americano, né? Uma van da RAM. Em 2024, uma picape light duty aí, elétrica. Um Jeep puro UV aí, puro elétrico. Família de SUVs, nova família, lifestyle de SUVs da Jeep. E muscle cars, novos muscle cars, né, de performance da Dodge. E um carro lifestyle, família, uma nova família de carros da Chrysler. Então, teremos novidades também na Dodge e na Chrysler, coisa que a gente não via há algum tempo, né, Edvar? Uhum. Inclusive, esse SUV elétrico aí, que a gente tem até uma imagem aí do... Não sei se esse é o Carlos Tavares. É o primeiro da Stellantis, né? O primeiro grande lançamento aí da Stellantis. A gente falou, inclusive, da possibilidade do 2008 aparecer, né? Quem sabe aí será virar com essa pegada aí da Jeep mesmo. Olha, duas coisas. Né? Disseram que o primeiro carro elétrico do Brasil foi o Jaque. Não. O primeiro carro elétrico do Brasil tem mais de 100 anos. Né? Quase 100 anos. Desses modelos novos, modernos, o primeiro elétrico foi o i3 da BMW. Que já tem 8 anos, inclusive saiu de linha agora, vai sair de linha agora no meio do ano na Europa. Vamos ver aqui os comentários. Alguma coisa para incrementar aí, Alexandre? Não, é isso mesmo. Tem muito o que acrescentar. Jonathan, você só gosta de me botar para trás, rapaz. Faço não. Aguardaremos todas as novidades da Stellantis. Um abraço a todos os Jeep Lovers. Beethoven Alves Martins, se ele conseguir atravessar o Jalapão sem carregar, vai ser aprovado. Tá aí, Edvar. Uhum. Com certeza. O segredo é esse aí. Mas o Hammer lá novo da GM, se eu não me engano, a autonomia dele ia ser grande, né? Quase 1.000 quilômetros, né? É, não lembro não esse número, mas eu acho que sim. Olha aí, ó, dois comentários direto do LinkedIn, Edva Souza, aqui, ó. Simval Cavalcante, um abraço. Estamos ao vivo também pelo LinkedIn. E o Afrânio Câmara, valeu, meu grande amigo Afrânio. Senta pua. Olha aí, o Elton Melânia, direto de Portugal, tá dizendo que o Arcana faz muito sucesso lá, hein? Ah, já está à venda. Né? Na Europa, né? Uma coisa é que não está à venda ainda, não, né? Foi só lançado agora, né? Isso. Uma coisa é certa, você não vai ficar parado no rodízio se comprar um elétrico ou híbrido. Valeu, Beethoven. Gilson Batista, temos a tecnologia do álcool e não aproveitamos. Tem limitações, né? Não tem autossuficiência. Boa pergunta, Jean Vieira. Estou devendo para vocês novidades sobre a Montana. Vai ser dever de casa para a próxima resenha trazer novidades aqui da GM e da Montana. Ivan Ferreira, o Brasil. A Montana está tão desaparecida no Brasil. Eu acho que ela está sendo desenvolvida lá na China também, junto com onde foi o Tracker e o Onix e tudo mais. Pode ser, viu? Uhum. Vinícius Rezende Barreto, ele disse que é hatch lover. Tem muito hatch lover aqui, não? E 3 não era elétrico puro. Tem motor? Era. A combustão, o I3? Eu acho que era elétrico, sim. Grande Ivan Ferreira, direto de Salvador. Deixa eu ver se eu acho aqui. Aproveitar para pedir para meu amigo Alexandre fazer a sua propaganda aí. Meu amigo Alexandre, mais uma vez, obrigado pela participação. Tamo junto.
Mande aquele abraço para o velho Fernando Campos, grande parceiro de sempre. Previsão, eu te agradeço sempre pela força aí, pela parceria, né, pela amizade também. Afinal, estamos juntos nessa empreitada. Vou dar assim, um abraço para o meu saudoso velhote Fernandinho Campos, que está aí, ativíssimo. E na hora que você tiver já tudo pronto para ele participar da live aqui, da resenha, é só passar as informações que eu faço uma questão tremenda de trazê-lo aqui para a gente, para vocês baterem esse papo com meu pai, porque realmente o Fernandão aqui na região centro-oeste, em Goiás, ele entende muito de automóvel e é um dos poucos caras que até hoje eu vejo ele pegando a enciclopédia do automóvel, que ele tem aquela de 1900 em borracha e lê e fala. Edivar também tem uns aí. É, meu pai é um conhecedor. Só rapidão, ele me levou para... Nós fomos em Portugal em 2000 e ele me levou para o Museu dos Costes, que é o Museu das Carruagens em Portugal. E ele foi me explicar que tudo, os chassis dos carros foram baseados ali, a partir dali, conceitos dos chassis. Então, meu pai é cruel para isso. Bom demais, fera demais. Vamos combinar, sim. Em breve, ainda em março, o Fernando Campos aqui com a gente. Aquele abraço, Alexandre. Valeu, sucesso sempre. Um abraço para todo mundo aí de Goiás, Goiânia. Em breve estarei na área, hein? Novidades aí na região centro-oeste. Meu amigo Edivar Souza, tamo junto. Sexta-feira, Negócios Automotivos. Lembrando a todos vocês, sexta-feira é dia de Negócios Automotivos aqui no canal. Quinta é dia de Quinta Elétrica. E eu já tenho uma programação para quarta-feira, que a gente vai lançar na próxima semana. Valeu, Edivar Souza. Obrigado mais uma vez. Tamo junto. Manda lá. Tamo aqui. Né? Só para reclamar. Edivar, eu achei aqui, ó. Edivar, antes da gente ir embora. Antes que eu me esqueça, um abração é sempre uma honra e um prazer aqui compartilhar e escutar os. Compartilhar seu conhecimento, né? Eu gosto muito, respeito muito a turma que está aí no setor há anos e essa que tem muito a acrescentar ainda. A gente não pode, esse pessoal não pode ser descartado assim, não. BMW 3, é verdade, Alexandre, pode concluir. Desculpa. Essa é a grande diferença do que de um programa na TV, né? Pessoa que para, fala, a gente vai lá, responde, conversa, aí procura na internet, responde, briga, discute entre a gente, discute com quem está assistindo, e faz um que é maior quebra-pau e pronto, isso é que é bom. Nunca mais eu bati na mesa aqui. Eu procurei aqui sobre o i3 e ele é elétrico, sim, totalmente elétrico. É, mas ele tem um motor para gerar combustível. A tração é 100% elétrica, mas ele tinha, né? Não tem mais não hoje em dia, mas tinha. Sim, inclusive... Quando a gente teve, Alexandre, com nosso amigo da Nissan, Rogério, falou naquele possível o Kicks, que não é híbrido, né? Que ele tem um motor que recebe combustível e ele abastece o motor elétrico. Bem interessante, é bem diferente do que a gente conhece aqui. É parecido com isso aí. Sucesso no Japão, né? Isso, que faz sucesso lá no Japão. E antes de encerrar aqui a resenha desta terça-feira, primeira resenha do mês de março, sucesso aqui. Obrigado a todo mundo que participou. Deixa seu joinha e acompanhe o nosso site, hein? motoreseação.com. Novidades toda semana. Todos os vídeos sendo atualizados lá sempre. Tem matéria aqui, ó, sobre os negócios automotivos. BYD, da nossa Quinta Elétrica, tem matéria de hoje, a confirmação da versão FX4 da Ranger. Todas as lives aqui aparecem em primeira mão, aqui logo, aqui no meio do site, e os meus posts aqui do blog do Freire, e se você quiser entrar em contato comigo, você também consegue através do nosso site motoreseação.com. Aproveite também, seja parceiro do Motores e Ação, conheça os nossos produtos digitais, soluções. Em breve
treinamentos e mentorias. Também entre em contato aqui com a gente através do WhatsApp. Tamo junto. Valeu, meus amigos. Muito obrigado por ter vocês aqui. Gratidão. Um excelente e maravilhoso mês de março. E vamos em frente. Senta a pua.